Agora nós vamos conhecer a lavadora da Electrolux Bluetooth. Ela tem capacidade de 12 kg e ela vem com um painel Bluetooth, que é fácil de limpar, moderno e resistente. Tem aqui 12 programas de lavagem, entre elas está a lavagem de tênis. Aqui nós temos 6 níveis de água, assim você não desperdiça água, usa somente a quantidade suficiente. Tem também a tecla Avança Etapas, que a qualquer momento você pode apertar e você vai agilizar o processo de lavagem. Tem também a função Passa Fácil, que as suas roupas vêm com menos rugas. Tem o duplo enxágue, a água quente. E tem também a turbo secagem. Quando você aperta nessa função turbo secagem, você agiliza o processo de secagem das suas roupas. Ela também tem o consumo de energia nível A, que é o mais econômico. Aqui nós temos o liga e desliga, os 6 níveis de água, os programas de lavagem, avança etapas de lavagem e aqui as funções de passa fácil, duplo enxágue, água quente. E aqui, turbo secagem, que seca mais rápido a sua roupa. Nós temos a tampa em vidro temperado. Aqui nós temos o dispenser abre fácil, onde você coloca o amaciante, alvejante e sabão em pó. Aqui o filtro pega fiapo, que está aqui. E aqui nós temos esses acessórios que vêm para auxiliar na lavagem do tênis. É fácil de colocar e de retirar. Vocês viram, já tem um instalado ali na máquina. Aqui nós temos o porta-cadarço e essa peça que vem para nivelamento dos pés da lavadora. Tem também aqui o manual de instruções e o manual da rede de serviços autorizados. Essa é a lavadora da Electrolux Bluetooth.